né? Porque ele foi fazer primeiro a fogueira e em primeiro lugar passar o peixe antes de pegar o peixe. Dá uma beleza aí pro pessoal do canal, Cleiton. E aí, pessoal, beleza? Os Kleber, ó. Aí, ó, foguinho. Agora olha a pescada, pessoal, que eu acabei de pegar. Vou pegar aqui pra vocês, uma pescadinha branca. Olha, bicha, olha, bicha. Aí. Pessoal, ó, acabei de pegar o bicho. Olha aí. Olha aí, pessoal. Aí sim, né? Tá vendo? Fresquinha, fresquinha da Silva. Peixinho da hora aí, pessoal. Pra nós começar o assado, ó. Ó, pessoal, pra vocês terem uma base aqui, ó, de tamanho, ó. Ó, vamos lá. Já deu ó, 2 palmos. 2 palmos. Provavelmente tem uns 5 metros. 40, 45 centímetros.